Então vamos ver, esta parte final de Python já não é tanto centrada na linguagem em si, mas mais na utilização de Python como ferramenta para resolver alguns problemas. E com esta motivação vamos ver como podemos usar algumas bibliotecas de Python para fazer ajustes de modelos teóricos a dados experimentais. Eu vou usar como exemplo o ajuste de uma curva de um modelo de Michaelis Menten de cinética enzimática, usando aquela função de minimização do SciPy, e depois mostrar-vos também uma coisa que é difícil de fazer sem programação, que é este método de residual bootstrapping, para ter uma ideia do intervalo de confiança que podemos atribuir aos parâmetros que extraímos do modelo. Então vamos ver primeiro o ajuste do modelo. Vamos supor que nós temos esta equação de cinética, que penso que vocês conhecem. Temos a relação entre a velocidade máxima de uma reação enzimática e a concentração de substrato. E nós temos aqui os valores da concentração de substrato, numas unidades arbitrárias, e a velocidade inicial medida naquela reação enzimática para cada um desses valores. Portanto, basicamente temos este gráfico aqui com a concentração de substrato no eixo X e a velocidade inicial no eixo Y. Sem computadores, podíamos tentar estimar aqueles parâmetros linearizando ao plano do logaritmo e depois fazer a regressão linear para calcular a intersecção no eixo das ordenadas e assim por diante. Mas nós podemos fazer diretamente uma regressão por mínimos quadrados que corresponde à maximização da verossimilhança se nós assumirmos que cada um destes pontos corresponde à curva correta, afetado de um erro com uma distribuição normal. Portanto, se assumirmos isso, a solução de máximo de verossimilhança é aquela que minimiza o erro quadrático entre estes pontos e a curva do modelo. Então, nós podemos definir isso. Vamos criar uma função de custo que será o erro quadrático. O custo é um termo aqui genérico em minimização, que é aquilo que nós queremos minimizar. E depois vamos ajustar os parâmetros para encontrar o mínimo dessa função de custo. Aqueles parâmetros que minimizem a função de custo correspondem à curva ideal, à curva de máxima verossimilhança para este caso. Então, para criar a função de custo, nós vamos criar esta função aqui. Esta função tem que ter um formato adequado para encaixar na outra de minimização e a ideia é que todos os parâmetros que nós queremos variar nesta função têm de vir num vetor, ou um conjunto, uma lista ou um tuplo, no início, como primeiro argumento. Portanto, estes parâmetros que nós vamos ter aqui vão ser o V máximo e o KPM da nossa curva. E isso vem aqui num só argumento. Depois, podemos ter os parâmetros para os argumentos que quisermos, que estes vão ser coisas constantes que a outra função de minimização simplesmente vai fornecer à função de custo. No nosso caso, são os dados experimentais, são as concentrações de substrato e as velocidades iniciais. Então, vamos calcular o erro quadrático entre a curva de Michaelis-Menten definida por estes dois parâmetros, pelo V máximo e do KPM, e os valores experimentais que nós temos. Então vamos calcular quais são as velocidades iniciais previstas com aquela curva. Portanto, isto será o V máximo vezes a concentração de substrato sobre o KPM mais a concentração de substrato, é o que temos aqui. O V máximo é o primeiro dos parâmetros que recebemos, a concentração de substrato, o KPM e a concentração de substrato. Como este S e este D são vetores do NumPy, nós podemos usar aquela expressão para fazer o broadcast da operação por todo o vetor. Portanto, em vez de estarmos a fazer um a um, isto aqui, este F, são todos estes valores de concentração que nós temos nestes pontos. E aquele V são todos os valores correspondentes à velocidade. Portanto, aqui vamos obter um vetor com todas as previsões de velocidade com base numa curva dada. Notem que esta curva pode ser uma coisa qualquer, depende agora dos parâmetros que nós fizemos. Depois, vamos calcular o erro quadrático total, fazendo o somatório da diferença entre as velocidades medidas e as velocidades previstas ao quadrado. Este é o erro quadrático que nós queremos minimizar. Portanto, esta função, basicamente, são duas linhas que calculam o quadrado da diferença entre a curva prevista e os dados experimentais.
Para fazer a minimização, vamos usar, aqui do módulo Optimize do SciPy, desta biblioteca, vamos usar esta função Minimize, que recebe como argumentos uma função de custo que nós temos de criar. Esta função de custo tem de receber como primeiro argumento um vetor com a dimensão que nós especificamos aqui. Portanto, aqui vamos dar ao Minimize uma lista de valores com os pontos iniciais, de onde ela vai partir para aqueles parâmetros, e agora ela vai tentar encontrar os que minimizam a função de custo. Portanto, o vetor que nós damos aqui, esta função minimize vai preenchê-lo com outros valores e vai fornecer como primeiro argumento à nossa função de custo. Este é que é o requisito aqui. A nossa função de custo tem de estar à espera de um vetor com a mesma forma que nós damos aqui ao minimize inicialmente. Depois, podemos opcionalmente acessar ao minimize também uns argumentos adicionais que esta função simplesmente vai passar à nossa função de custo. Portanto, aqui podemos pôr tudo o resto que fica constante que queremos que a nossa função de custo receba. Neste caso, são os dados experimentais, as concentrações de substrato e a velocidade de medida. Opcionalmente também, podemos impor limites aos valores dos parâmetros que estamos a tentar ajustar. Neste caso, não faz sentido que o KPM ou o Vmáximo estejam abaixo de zero, então nós podemos dizer que, para cada um dos nossos parâmetros, vamos pôr como limite inferior zero e limite superior o none, que quer dizer que não estamos a impor um limite superior. Pode ir para o valor que for preciso. E agora vamos fazer a minimização. Chamamos a função para minimizar, obtemos o resultado. Neste objeto de resultado temos coisas como o número de iterações, o custo residual que ainda ficou depois da minimização e assim por diante. Mas o que nos interessa mais é este x, que será um vetor com a mesma dimensão que temos aqui e que tem os parâmetros ótimos, aquele que ele encontrou quando minimizou a nossa função de custo. E então vamos desempacotar isso para o Vmáximo e o KPM, porque foi a ordem que nós assumimos que eram os parâmetros. Então, podemos devolver com este ajuste do modelo o Vmáximo e o KPM e agora podemos fazer o gráfico para comparar os dois. Portanto, esta função de plot recebe o V máximo, o KPM e os dados, que são a concentração e a velocidade inicial, e o nome do ficheiro para gravar a imagem. Vamos criar um eixo do X entre o zero e o máximo das concentrações, portanto, o máximo da primeira linha da nossa matriz dos dados. Vamos multiplicar isto só por 1.1, que é para ficarmos com um pouquinho mais aqui no fim, portanto, não acabar o gráfico no último ponto experimental, temos um bocadinho mais de eixo, e pedimos entre estes dois valores 200 pontos uniformemente distribuídos. A razão para fazer isto é para que esta curva fique assim, com um aspecto suave, não fique com arestas. Vamos calcular os y correspondentes a todos estes x pelo nosso modelo, portanto terá o V máximo vezes cada um dos valores de x, a dividir pelo KPM mais cada um dos valores de x. Notem que estes vetores são vetores do NumPy, portanto podemos fazer a operação distribuída pelo vetor todo. E agora criamos a figura com o tamanho, 12 por 8, e fazemos aqui uma linha vermelha com este x e este y. E isto é esta linha vermelha, que é a linha correspondente ao modelo. Depois fazemos o plot dos dados. Os valores de x serão a concentração, a primeira linha da matriz dos dados, os valores de y são a velocidade inicial. E fomos aqui indicamos qual é a estrutura do marcador, qual é o tamanho do marcador, é um x azul, portanto tudo isto nós podemos especificar, e depois gravamos a imagem. Portanto temos este aqui, isto será o resultado que carregar o ficheiro de dados numéricos, com o NumPy, podemos fazer isso facilmente com o NumPy, com o Log3xt, carrega isto para uma matriz, e agora ajustamos o modelo, chamamos esta função aqui para calcular os parâmetros que minimizam a nossa função de custo, e fazemos o plot, e até temos aqui o Vmáximo e o KPM que nós encontramos. Portanto, esta será uma solução para encontrar o melhor modelo, que não depende de linearizar, ou quase logaritmos e assim, e que estamos a encontrar por máximas semelhantes, explicitamente, nos dados que temos. Portanto, não na... Porque quando vocês fazem a linearização e fazem uma regressão linear, estão a encontrar o modelo de máximas semelhantes para os logaritmos, e não para os dados, que não é exatamente a mesma coisa. Mas isso é necessário porque se não conseguimos fazer as contas assim, temos de fazer a reta. Mas podemos fazer mais do que isso. A ideia do bootstrapping é um método genérico
para estimar intervalos de confiança dos parâmetros que nós temos, simulando o que seria repetir a experiência uma data de vezes. Vamos supor que nós podíamos repetir esta experiência 1000 vezes. A cada vez que fazíamos a experiência, íamos obter valores um pouquinho diferentes, afetados pelo tal erro que temos. Se nós depois medíssemos o KM e o V máximo em todos estes, tínhamos uma ideia da distribuição de valores, e se era muito larga ou muito estreita, no fundo, um intervalo de confiança para aqueles parâmetros quando fazíamos aquela experiência. Mas, obviamente, nós não queremos repetir a experiência 500 vezes ou 1000 vezes. Bootstrapping o que faz é usar a amostra que nós temos, neste caso os dados experimentais, como representante da população e criar novas amostras com uma amostragem com suposição. Por exemplo, suponham que vocês têm uma amostra de pessoas em que fizeram inquérito ou algo assim, têm a vossa amostra toda e os inquéritos, e querem pensar no que é que seria se vocês tivessem repetido isso. Não vão fazer os inquéritos todos, mas podem criar uma nova amostra com reposição do original, em que algumas pessoas vêm repetidas, outras não aparecem, mas que esta será uma distribuição semelhante à população de onde a primeira terá vindo também, porque vocês estão a mostrar da amostra que têm. Portanto, esse é o método genérico de bootstrapping. Vamos criar uma nova amostra, amostrando aleatoriamente daquela que já temos, para não ter de repetir a experiência. Em alguns casos, isso não é adequado. Por exemplo, nós aqui não podemos chegar aqui e tirar pontos aleatórios ao acaso, porque as concentrações iniciais não foram escolhidas ao acaso, são mesmo aquelas que nós decidimos. Portanto, não faz sentido agora termos uma nova amostra em que este ponto aparece duas vezes e este ponto aqui não aparece, porque nós não íamos fazer uma curva assim. Nesses casos, podemos usar o residual bootstrapping, que consiste em fazer o bootstrapping naquelas partes dos nossos dados que nós sabemos que são mesmo aleatórios, que neste caso será os resíduos, que são os erros que afetam cada um dos nossos pontos. Então vamos assumir que aquela curva que nós obtivemos, por minimização, ou a curva de máxima de semelhança, aproxima a curva real. O que está a fazer cada ponto destes desviar-se da curva é um erro aleatório pelo qual ele foi afetado. Então nós podemos criar novas amostras fazendo bootstrapping a estes erros. Vamos pegar em todos estes erros, escolhê-los aleatoriamente e afetar cada um destes pontos de um erro contando a partir da curva do modelo teórico que temos. Então nós podemos fazer isso, podemos criar novas amostras aplicando àquela curva um erro escolhido ao acaso para cada ponto e vamos criando muitas amostras diferentes assim. Para cada uma destas, nós podemos criar um novo modelo, uma nova curva, porque estamos a assumir o que é que seria, estamos no fundo a simular o que é que seria aquela experiência repetida com os erros calhando de maneira diferente. E então vamos gerar novas curvas. E depois podemos olhar para a família de curvas que gerámos para ter uma ideia da distribuição dos parâmetros. Então, para isso, o que fazemos é esta função do residual bootstrapping, vai receber a velocidade máxima e o KPM dos nossos, que nós obtivemos com os dados daquele melhor modelo que nós temos, e vai receber também os dados experimentais que temos e o número de réplicas que queremos fazer para o bootstrapping. Primeiro vamos calcular qual é a curva, quais são os pontos teóricos naquele modelo para cada um dos valores de concentração nos nossos dados e vamos calcular os resíduos, que é a diferença entre os valores experimentais e essa curva teórica. Portanto, estamos a calcular estes tracinhos vermelhos aqui. Agora, para cada uma das réplicas, vamos amostrar aleatoriamente aqueles resíduos e fazemos isto chamando esta função random do NumPy, que nos dá um vetor com inteiros aleatórios. Nós dizemos entre que valores é que queremos estes, entre 0 e o número de pontos que nós temos, e dizemos também o valor máximo que esses valores aleatórios podem ter, que será o número de pontos que nós temos. Na verdade, ele nunca chega a esse máximo, fica sempre um antes, por isso é que isto é ideal para indexar estes vetores. Então aqui vamos ter um vetor de inteiros que nos vai dar os índices dos resíduos que nós vamos usar para gerar a nossa réplica. Notem que pode haver ali repetidos. Portanto, alguns daqueles erros, daqueles resíduos, vão ficar fora, outros
vão ficar dentro da amostra. Isso vai ser aleatório cada vez que fazemos isto. Então vamos criar a nossa réplica como sendo os valores originais previstos pelo nosso modelo da curva afetados daqueles erros aleatoriamente escolhidos entre os erros que nós temos nos nossos dados experimentais. E depois vamos chamar a nossa função, minimizar a nossa função de custo e guardar numa lista os parâmetros que encontramos para esta réplica. E vamos fazer isso N vezes, vamos fazer isso para todas as réplicas que nós temos. Cada uma delas vai ter um Vmax e um Kf ligeiramente diferente. Depois desenvolvemos isto como uma matriz e temos aqui uma matriz com todos aqueles parâmetros. Neste caso, fizemos um bootstrapping com 500 réplicas, temos uma matriz com os parâmetros obtidos para aquelas 500 réplicas. A média será 73 para o Kf e 3.5 para o Vmax, mas podemos também calcular o desvio padrão. Portanto, temos uma ideia de qual é que é a largura desta distribuição. 4 para o Kf e 0.7 para o Vmax. Podemos representar isto. Por exemplo, aqui temos a curva, o modelo original, aquele que minimiza o erro em relação aos dados, mas depois temos a família de curvas que fomos obtendo nas réplicas, que estão mais concentradas ali à volta, mas que podem chegar relativamente longe. E aqui podemos também representar a distribuição dos parâmetros que obtivemos naquelas 500 réplicas. Aqui o Km anda à volta dos 73, mas tem aqui uma variação considerável, e o Vmax também. Portanto, resumindo, com o SciPy nós podemos facilmente ajustar modelos, porque temos estas funções genéricas de minimização, portanto, desde que haja uma função de custo da adequação do nosso modelo aos dados experimentais, nós podemos minimizá-la e encontrar os parâmetros do nosso modelo. Isto é uma abordagem genérica que funciona não só com aqueles modelos para os quais nós encontramos uma solução analítica facilmente, mas também para outros onde isso não haja. E, além disso, podemos fazer outras coisas que não são práticas de fazer à mão. O bootstrapping é uma técnica bastante fácil de implementar e de usar no computador. Basicamente, nós vamos criando réplicas aleatórias dos nossos dados experimentais e depois fazemos uma estatística dos parâmetros que obtemos daí, mas que é muito difícil de fazer se não souberem programar, porque é complicado depois fazer isto, por exemplo, numa folha de cálculo assim, dá imenso trabalho. E enquanto que com programação, em meio das linhas de código, vocês têm uma estimativa do intervalo de confiança dos parâmetros que estão usados.